eu tenho promessa pra não lavar a mão, nada de noite. Ô, vó, o que é promessa? Seria ali na nossa régua, no Que eu fiz pra não molhar minha mão. Mas o que é? O que é? Não sei o que é. Que eu fiz pra não molhar minha mão à noite. Mas o que é promessa, vó? Que eu fiz a promessa. Sim, vó, mas o que é promessa? Pra não fazer. Pra não fazer as coisas? Pra não molhar minha mão de noite. Ô, vó, eu vou fazer uma Eu promessa. tava com medo, minha filha, de molhar a minha mão de noite com sabão. Ô, vó, eu vou fazer uma promessa. na vida. Eu vou prometer que eu não vou mais fazer comida. Pensar, ficou com dor de Não, minha comida pode fazer. Não faça isso não, minha filha. Pelo amor de Deus, olha que coração.